Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou gravar para vocês um unboxing e primeiras impressões do Lanzul Atlantis Pro Keyboard. Primeiro teclado da Lanzul, conta já com a tecnologia Hall Effect, presente no Yukian, Wooting e Apex Pro, que já são teclados bem conhecidos no cenário competitivo, que contam com essa tecnologia nova que é magnífica. Vou estar aqui abrindo a caixa agora, mostrando um pouquinho mais dele aqui para vocês. Experiência de review da Lanzul sempre muito boa. Eles pensam com carinho nisso. Veja, logo de cara a caixa já muito bonita, vem com esse plástico em volta aqui bem bacana. Aqui já vem a parte do teclado em si, né? Tirar ele aqui. Plástico, vou mostrar para vocês. É branco. As keycaps desse teclado, elas são de silicone. É o primeiro teclado dessa tecnologia que conta com keycap de silicone. Tem um som bem satisfatório, vou mostrar aqui para vocês. Bem gostosinho, além de ser muito macio para apertar. A aderência que ela tem no dedo é bem bacana. Além disso, aqui dentro do nosso pacote aqui da caixa, né, vem um manual com as instruções, né, do teclado. Esse manual veio colorido, bem bonito também. A câmera foca aqui para mostrar melhor. Bem interessante. Vem também, ó, isso aqui também bastante interessante. Vem com um saquinho, ó. Dá para você guardar ele para não pegar poeira quando não estiver usando, ou então levar para lã, para os lugares que você for jogar, sempre em segurança. Ele vem também com um removedor de keycaps e switches, para você remover as keycaps dele, limpar, trocar o switch caso algum dê problema. O cabo, né? Ele vem com um cabo padrão USB para tipo C, cabo aparentemente de ótima qualidade, já bem reforçado, acredito que bem difícil de estragar. Aqui também ele vem algumas keycaps extras, se não me engano, das teclas WASD. Vou mostrar um pouco mais dessas keycaps de silicone para vocês aqui agora também. Elas são... Sim. Ela é bem macia, né? E no interior dela aqui tem a parte que é mais rígida, que é a parte que conecta na tecla. Ela vem com esse kit de teclas brancas que são para substituir aquelas teclas azuis que tem no teclado, caso você queira deixar ele todo branco. Ou alguma keycap estrague você queira substituir. Ele vem com esse negócio aqui. Esse aqui eu vou confessar para vocês que eu não sei bem ainda o que é, mas pelo que eu vi nos vídeos que eu achei da gringa, ele é um tipo de estabilizador para barra de espaço ali do teclado. Você coloca nela e ela ajuda a diminuir aí barulho, essas coisas. Vou tirar do saquinho aqui para ver se foca melhor. Pelo que eu pesquisei nos vídeos é isso. Aqui já vem 2 switches extras. Caso algum estrague, você pode substituir eles por esses. E aqui dá para ver um pouco da tecnologia desse switch. Ele é bem... Ele não tem aqueles pinos aqui embaixo, como tem no switch mecânico normal, ó. Esse é um switch mecânico, né? Oh, perdão, ó. Este é um switch magnético. O clique dele é bem macio. E o que é a diferença desse switch para o outro? Ele tem a tecnologia que você usa junto com o software da Lanzul, que eu já vou mostrar para vocês. Você controla os dados de pressão, quando que ele vai captar, ele vai começar a captar. Você apertou a tecla e que você soltou ela, coisa que não tem no teclado mecânico. Tipo, dá para você o ponto de ativação e desativação da tecla reconhece bem mais rápido. Isso te dá uma vantagem. Pô, a velocidade para você dar um strafe, essas outras coisas, melhora muito com esse switch aqui, por conta dessa tecnologia. Isso é o que faz esse teclado ser tão magnífico com essa tecnologia Hall Effect. Vou mostrar para vocês aqui agora um pouco do software dele. Ó, esse aqui é o software da Lanzul, ele está desconectado, eu vou ter que conectar ele aqui para a gente ver melhor dele. Vou só remover aqui o cabo USB. Pronto, está conectado. Já reconheceu o teclado. Aqui a gente já entra na parte inicial dele. A parte
Selecionar a função de tecla, criar alguma coisa. O básico, tem a parte geral aqui também. Você pode resetar ele, fazer um update do firmware do teclado. Para atualizar, né? Aqui tem a parte de Sensitive. Aqui vai ser a parte, o diferencial desse teclado é onde você controla ela nessa tela aqui. O que é esse diferencial? Aqui você seleciona o ponto de ativação da tecla, né, do switch, ó. Tipo, você vai apertar só um pouquinho e ele vai ativar. Esse ponto de ativação ele vai desde 3.8 até 0.2 milímetros. Eu recomendo, assim, o que eu estou usando está sendo um 0.5 milímetros, está me agradando bastante. Aqui do lado você vai configurar a função do Rapid Trigger, né? Vai ser a outra função interessante desse teclado. Ela vai de 3.6 a 0.1 milímetros. Essa daqui é recomendável, tipo, para melhor sensação, a melhor velocidade, você sempre deixar aqui ambas em 0.1 milímetros, mas é configurável. Você pode mexer e deixar o seu gosto. Você pode configurar isso por teclas, ou seja, você pode selecionar aqui qual tecla que você quer que use essa tecnologia, né? Por exemplo, o WASD, você quer que ele seja, a ativação dele seja mais rápido, com menos pressão na tecla, você pode selecionar aqui, escolher, configurar só o WASD. Pode selecionar só os números, qualquer tecla do teclado, você pode configurar ela individualmente, se quiser. Isso é bem interessante. Aqui também tem a parte de LED, que dá para você controlar os LEDs do teclado. E por conta dessa aqui, que é de silicone, o LED desse teclado ele é muito bonito. Vou mostrar aqui para vocês um pouco, ó. Vou achar um efeito bacana. E vou mostrar aqui para vocês o LED dele como fica. Olha o LED dele por conta dessa aqui que é de silicone, como fica bonito. Muito chamativo, além de ter a cor branca, né, que ajuda a destacar mais também. Sem dúvida, esse teclado é uma coisa outro nível, né, de periférico. Para quem está procurando um teclado high-end, que é um teclado de extrema qualidade, a Lanzhou acertou muito nesse teclado deles, tanto em tecnologia, quanto beleza, quanto conforto, para jogar por demasiadas horas. Então fica aí a minha recomendação. E esse teclado, para quem quiser adquirir ele, tem ele disponível lá na loja Dr. Mouse, é uma loja bem famosa por venda de periféricos high-end. Vou deixar o site deles aqui na descrição, quem quiser dar uma pesquisada aí depois. É só entrar no site deles, lá eles têm... Além desse daqui, eles vendem também o Ultimate, vendem diversos outros periféricos de extrema qualidade, além dos mouses da Lanzhou, mouse da WLM, que também é um mouse muito diferenciado. Um mouse igual o meu, o Sora 4K, tem lá disponível também. Fica aí a minha indicação. E tem, vira e mexe, tem cupom de desconto lá para vocês. Vocês ainda ganham um descontinho, além da entrega super rápida. No meu caso, chegou com apenas 3 dias esse teclado aqui para mim.